breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. E o vídeo de hoje eu vou gravar um pouco da minha rotina para vocês. Já iniciei fazendo ali almoço, como vocês acompanharam no início do vídeo. Não estou conseguindo gravar muito vídeo aqui para o canal. Já estou aqui no final da gravidez. E agora nesse finalzinho, estou apresentando aqui um quadro de pressão alta, com as pernas muito inchadas. E não consigo fazer muita coisa, né? Quando eu me esforço muito, a pressão sobe. Amanda que tá fazendo aqui algumas coisas dentro de casa, eu ajudo ela como posso. Mas vou gravar um pouco do dia aqui pra vocês. Então já se inscreve aqui no canal que não for inscrito. Deixa o like pra mim se eu tiver trazendo mais vídeos assim pra vocês. Ativa o sininho de notificações pra quando eu postar vídeo aqui. E eu tô notificando pra vocês. Já coloquei aqui o almoço no fogo. Aí agora eu vou dar uma arrumadinha aqui no meu quarto. E vou fazendo as coisas aqui aos poucos, como dá pra fazer, né? Não posso me esforçar muito, porque fico muito cansada, a pressão sobe. E aí tem que ficar de repouso. A Melita tá aqui, ó. Tamanhão. Grandona. Aí vou continuar aqui com a rotina. Vou gravando aqui pra vocês, espero muito que vocês gostem do vídeo. Já tô fazendo aqui almoço. Coloquei aqui uma carne moída aqui no fogo pra cozinhar. Aí eu mandei a Amanda ir ali na quitanda comprar batatinha pra mim colocar. Eu não tô fazendo muita coisa de comida, né? Aí vai ser um arrozinho, carne moída e um feijão. Aí agora é só colocar o feijão também aqui pra ferver e deixar o arroz terminar de secar aqui.
tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Aqui o almoço já ficou pronto. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês o almoço de hoje. Fiz o arroz aqui. A gente vai comer carne moída. E coloquei as batatinhas aqui pra cozinhar junto. Ficou assim. Aí a Amanda fritou um resto de mandioca que tinha aqui. Ela vai comer. E o feijão. Aqui eu coloquei só pra ferver. Já tava cozinhando. E esse vai ser nosso almoço hoje. Oh,
Voltando aqui com vocês, eu terminei de almoçar e fui lavar a louça, né? Como vocês viram, bastante louça, que era do almoço, e umas que tinha de manhã também, que não deu tempo pra gente lavar. Aí já tomei banho, agora vou descansar um pouco, mas vou aproveitar para já encerrar esse vídeo aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aqui em mais um vídeo da minha rotina. Se inscreve aqui no canal que não for inscrito, deixa o like para não se tiver a trazer mais vídeos assim pra vocês. Deixa aqui abaixo nos comentários o que, é que você achou do vídeo, que eu vou amar saber. Tchau e até os próximos vídeos.